Tá sozinho aqui, ué. Não tô entendendo não, ué. Rabo! Ô louco, tá de brincadeira que ele não tá ganhando essa bola aí. Boa, rabo! Abre!
Virar a bola, faz ela envergar pro outro lado. Vai pegar nas costas. De novo. Tá só. Bom rabo! As costas, hein? Vai chegar nele a bola. Professor, vamos correr! Tá meio suado! Olha o sol que tá, você tá sequinho! Chega! Vai embora, João.
brabo. Thank you.
não ganhei aqui na saída.